Começando mais um Behind the Trip na madrugada argentina. Hoje a gente vai gravar com a Marina Fages aqui em San Telmo, que é um bairro super histórico, muito conhecido pela feirinha que tem aqui. Meu nome é Marina Fages e gravamos Barrio Infinito. A canção habla de los amigos del barrio, de las conexiones que se dan en el barrio, pero también con los amigos que están lejos, con los amigos que están en otros planos. A inspiração da Marina para essa música foi o bairro de San Telmo, então por isso que a gente trouxe o clipe para cá. E além disso, é onde ela mora também. Um dia antes da gravação, a gente foi visitar a locação e identificou que o melhor horário para gravar o clipe seria antes do sol sair por completo, mas também depois de estar escuro total. Isso em Buenos Aires, agora no inverno, dura 20 minutos. Então a gente só tinha de 7h20 a 7h40 para fazer o clipe. Eu acho que essa foi a grande dificuldade do ponto de vista do tempo que a gente tinha de gravação. O que vamos fazer, e aí creio que 3 minutos é perfeito. Começamos daquela esquina, caminhamos até as Azujas e aí está. E aqui podemos fazer algo também, não? Em uma parte do vídeo passamos por um mural que pintei, que é um lugar que se chama Chaus. E a gente vai usar também na nossa história, ela vai passar por ele durante a canção, durante a caminhada dela por San Telmo. A gravação do clipe da Marina acho que foi uma das mais rápidas, se não a mais rápida que a gente já teve no projeto. E vamos lá, vamos gravar. Aproveitar que o sol tá nascendo exatamente agora. Atenção. Layback. Es lo bueno de encontrar mi ser alba. Grabamos em 30 minutos, impecable. Ela fala que ela deixa a porta aberta, então a gente vai fazer com que o fim seja exatamente isso, ela deixando a porta aberta. No final do vídeo nos encontramos com nosso amigo Gonzalo. Ele é Gonzalo. O único amigo que se levantou muito temprano, na realidade não se levantou. Já! Creio que está perfeito, mas como temos luz, vamos fazer uma mais e aí vemos. Bueno, ¿de cuál? 5 segundos, hacemos un círculo en 3 segundos, te bajas atrás y te animas. Te planificamos una vez, ¿crees? Si fuera a ser así, que, porque al puedo, tuyo. Que puedo quedarme aquí y hacer así. Vamos a hacer un nuevo final, mãe. Vamos a hacer un final diferente. Es lo bueno de encontrarnos sobre el barrio. Creo que tenemos. Quer virar? Vamos ver? Sim. Sí. Sim. Sí. Aonde? Arriba ou aqui abaixo? Arriba, assim, um café. Sim. E o mais legal de ter a Marina no projeto é que por ela ser uma multi-artista e fazer de tudo um pouco, assim como a gente, ela também sabe que a beleza de um produto artístico tá nas pequenas coisas. E eu acho que essa simplicidade do clipe é o que faz ele ser muito especial. Tá perfeito. Me encantou. Creo que va a quedar muy bien. Gracias. Hasta la semana que viene, más un episodio de Around the World in 80 Music Videos.